aí na frente, agora 3 pontos, né, na frente. Tá com essa vantagem aí para cima que do Santa Cruz. Que folga do Central, hein? E tá bem no campeonato, né? Tá fazendo bonito, realmente um belo trabalho do técnico Maurício Simões. Só que a gente vai começar, Meire, falando de... Você falou na passagem, na abertura, uma vitória histórica, né? Sim. Pois é, depois de tanto tempo longe da primeira divisão do estado, enfim, o América ganhou um jogo. Vamos ver como foi esse bom momento alviverde. Esse gol contra aí do Odilon, do Araripina, abriu o placar para o América. Ele tentou chutar, mandar para frente e depois fez um bonito gol, só que contra. Odilon vacilou aí. Depois o Araripina chegou ao empate. O Misael, o Dunga pegou o rebote ali, rolou para Misael, ele bateu para o gol. Empatou, tudo igual, 1 a 1. Só que aos 50 minutos, Serginho... Teve essa falta aos 19 do segundo tempo, Janilson em cima do Mouzinho, o Janilson foi expulso e aí no escanteio, ó, Serginho levantou e David de cabeça fez o gol da vitória do América aos 50 do segundo tempo. O América continua na lanterna, tem 4 pontos, mas venceu a primeira na estreia aí do técnico Paulo Júnior no campo ali comandando a equipe, olha que comemoração. A vibração ali do torcedor, que legal, né? Pois é, depois de 10 rodadas sem ganhar, vencer uma partida aí tem que extravasar mesmo, né? Pois o Araripina está na 10ª colocação, tem 11 pontos conquistados. Bom, e o Petrolina...